rolando na Arena da Baixada, última rodada do Campeonato Brasileiro. O Atlético Paranaense entra em campo para confirmar a vaga na Libertadores da América do ano que vem. O Botafogo também busca uma vaga na competição continental. Aqui já vem o Kelvin, botou na frente, invadiu a grande área, tentou a finta, chega Marçal. A gente vai ter a classificação da Libertadores até a oitava, né? Até o sexto, então é vaga direta, né? Na classificação que você está vendo ali, é como se sétimo e oitavo estivessem em laranja. Vamos ver a subida do Vitinho. Bateu cruzado, Marçal! Vem para fazer o 405, Vitor Roque, bota essa bola ali de fundo. E já fica aquele caldeirão na Arena da Baixada. Deixa eu só ver essa bola. 1-0 Inter no Palmeiras. Aí, ó, importante porque o Inter garante assim o vice-campeonato. Toque de cabeça para trás, dominou Tiquinho. Marçal. Tiquinho se apresenta, a bola chega para o Lucas Fernandes, ele manda o tiro para o Mundo. Com a estreia da seleção do Catar em Mundiais. Vamos ver aqui o Tiquinho dominando. Chegou na quina da área, Tiquinho bate para o gol. Defendeu, Beltor. Vem bola parada. Kelvin interante dela. Tarão capitou, já autorizou. Vem o Kelvin, uma fechada. Calma, Braulio, calma. A sobra do Fernandinho, domina com liberdade. Fernandinho vem para o cruzamento na área, olha, é perigoso, toque de cabeça, vai para fora. Alex Santana chegou na cabeçada, a melhor chance do jogo. E o Fernandinho joga fácil, não, né? E o Cano jogou todos os jogos do campeonato, hein? Jogou bem o Terans. Outra fita do Terans na área, toque para trás. Só comprou ali a dividida com ele e se deu mal. Olha essa bola na área, a bola tá viva ainda, o toque de cabeça. Vai chegar o Tiquinho, mas ganhou a jogada, solta, bateu pra fora, Vitor Roque! Fernandinho! Olha a bola do Fernandinho. Grande inversão pro Terans, pedalou, puxou, limpou, bonito, Terans, na trave! Deu rebote, ele que bate pro gol, Lucas Pérez defende! Que jogada do Terans! Que lance, ele passou a marcação, soltou a bola para trás. Quem não queria esse cara no time, né, cara? Kelvin tá nela. A bater com o pé direito. Geralmente manda a venenosa lá para dentro. Vem o Kelvin. Fechada! Gol! Seis minutos do segundo tempo, numa bola que veio fechada, que veio perigosa. O Eric se antecipou de cabeça, manda pro fundo do gol. Um pro Atlético, zero pro Botafogo. Tinha muito o que ele fazer, não, cara. A galera não pegou a primeira bola. E aqui o Daniel Borges dormiu, Vitinho. O Pérez defendeu o aqui. Acho que não vai valer, porque o Vitinho voltava de posição de impedimento. Por enquanto, 2 pro Furacão, 0 pro Botafogo. Vacila aí, Daniel Martins. Cazé, acho que não vai valer. Impedido também. Aí de qualquer jeito, que vacilo do Daniel Borges. Pô, vacilo gigantesco, ele deixou a bola. Não dá, cara. Até quem? Bizarro, não dá. Acho que o Botafogo vai ter essa sorte aí, o gol tá anulado, né, Brown? Mas assim, o Botafogo precisa acordar pro jogo, cara. A gente falou do centro de urgência. Precisa acordar. O Botafogo parece que não tá entendendo a situação no momento, cara. É, o meio-campo não tava funcionando com os três, né? Contra o Bragantino, por exemplo, vai você. Ó o Vitinho, ó. Limpou o Vitinho, toque rasteiro, a bola tá na área, Terans bateu travada no toque de cabeça. Alex Santana defendeu o PR! O Botafogo, por enquanto, está fora da Libertadores. Se manda, Vitinho. Balançou, invadiu a área. Vitinho bateu cruzado. A sobra do Furacão vem ajeitada para o Terans. Penteou, tentou a fita. Terans, mais um vídeo. Que jogada, Vitor Roque! Gol! Absurdo. É do Atlético! Agora vai valer, Vitor Roque!
Faz dois pro Furacão. Zero pro Botafogo. Tá em choque. É Vitor Locke. Mete o Sai Zica. Dois pro Furacão. Zero pro Botafogo. E a calma do Terãs. A nona posição. É, tudo bem, claro. Eu acho que ninguém vai te satisfazer. Vai, vai você. Ó o Matheus Nascimento aqui pro cruzamento Gasteiro. Chegou e fez o corte, Matheus Felipe. Autorizada a cobrança, vem o Marçal para ela. Pé esquerdo, o Marçal levantou. O toque, Adrielson, defesaça do Bento! Que defesaça! Espetacular o goleiro do Furacão! Ele é monstruoso! Ele é um absurdo de goleiro! Que isso, Bento! Que isso? Que defesa! Cara. É, tem valor, pô. Tem muito valor. E aqui vem o não concorda? O Fernandinho pediu a bola, chegou pra ele. Fernandinho não dominou. Vem Canóbio! Espalmou o goleiro, voltou pro Canóbio na grande área, bateu pro gol. Perde de novo o Canóbio. Mandou lá pra dentro. Tentava. Pelo menos ameaçou uma emendada ali o Terãs. Ele segura, ajeita. Pro Eric. Vem tiro! Bola pra fora! É, e é uma defesa que é importante pro cenário do jogo, né? O cenário do Botafogo, principalmente. Nossa! Que fita maravilhosa! O elástico invertido! Pedrinho, que isso? Que lance! Vem tiro! Você sai o gol e moldura. Nossa! Pega o vídeo e foi aqui na minha frente, hein? Que isso? Então me responde se passou no meio das canetinhas. Passou, meu Deus, que canetaça maravilhosa. Passou quase no meio das minhas. É impressionante. Que drible maravilhoso, cara. Coisa linda. Lembrando pra galera que o futebol brasileiro termina hoje. O campeonato brasileiro termina hoje. Ih, olha o Canóbio por aqui. Dominou, tá na área. Canóbio prendeu, bateu. Lucas Perri defende. Discutível, né? Mas grandes defesas do goleiro do Botafogo. Canóbio, condição é boa. Ele protege, tá na área e vai segurando a posse de bola. Briga por baixo, sobrou no papo. Tentou o giro. Adrielson vem na bola. Rômulo, bom rebote. Contra três jogadores alvinegros. Ele toca atrás pra subida do Eric. Tentou a fita. Teve o batido, mas sobrou pra ele. Eric tá na área. Bateu, colocado de golaço! Que golaço do Furacão! Eric faz 3-0 para não deixar dúvidas. O Furacão é time de Libertadores de novo. O Furacão vai em busca do título inédito. O Furacão atropela o Botafogo num confronto direto.